chegou ao fim mais uma temporada do Campeonato de Portugal de Rallys, uma das épocas mais competitivas de sempre, com o título a ser entregue a Ricardo Teodósio apenas na última jornada. A temporada começou no norte do país, com o Rally Serras de Faf, pontapé de saída para os pilotos nacionais e uma vasta lista de inscritos com um nome internacional bem conhecido, Dani Sordo, piloto do Mundial de Rallys, que acabou por ser o grande vencedor absoluto. Ha sido un rally divertido, ha estado muy bien, nos ha servido de entrenamiento y al final era la estrategia aquí. Atrás ficou Ricardo Teodósio. No entanto, o piloto Skoda Fabia R5 foi o primeiro da tabela classificativa do Campeonato Nacional. O piloto arrecadou assim a primeira vitória da temporada. Foi o início do campeonato muito bom e eu já vinha dizendo desde há uns dias atrás que no Algarve perdi na minha terra quando estava a liderar e que vinha a Faf e que vinha a ganhar e foi. E conseguimos vencer e só espero bem que esta seja a primeira de muitas de 2019. Top 3 do CPR ficou completo com Miguel Barbosa e Ricardo Moura. Seguiu-se os Açores, a segunda etapa no calendário e um novo vencedor. Ricardo Moura estava a jogar em casa. Aproveitou o conhecimento dos troços para ganhar vantagem, mesmo depois de um ano de ausência. Tivemos um ritmo bom. Este é realmente um rally para os bravos, porque hoje foi um dia... Eu acho que nunca vi um rally tão difícil como o dia de hoje. Bruno Magalhães, ao volante de um Hyundai i20 R5, foi de segundo e Ricardo Teodósio fechou o pódio. Volta ao continente para mais uma prova em Mortágua e nova vitória para Teodósio. Um triunfo conseguido apenas no último troço, depois de José Pedro Fontes ter perdido o controle do Citroën S3 R5. Estamos muito felizes com o nosso resultado, com a nossa vitória. Tivemos que gerir o último troço. Foi muito complicado gerir o último troço, porque não tínhamos praticamente pneus, tal como os nossos adversários, mas tínhamos que ganhar, entre aspas, o troço. Não podia exagerar, não podia furar, não podia fazer nada. Tínhamos já uma vantagem sobre o Armin, 8 segundos e meio. Pronto, fomos uma toada forte, mas com muita atenção. Com Fontes fora do caminho, Armindo Araújo ocupou a segunda posição. Só na etapa seguinte, o Vodafone Rally de Portugal conseguiu a primeira vitória do ano numa ronda com novos troços no centro do país, Arganil, Góis e Lausanne. Esperemos que sim, foi uma vitória bem construída, penso eu. Ontem fizemos um excelente dia, hoje também. Atacámos quando tínhamos que atacar, defendemos quando tivemos que defender, tivemos um excelente aliado, o Hyundai. Fizemos aqui uma boa operação de campeonato. Estou muito contente com o resultado, estou muito contente pela equipa, estou contente pela marca, portanto, tudo correu muito bem. Teodósio subiu ao último degrau do pódio, logo a seguir a Bruno Magalhães, mas continuava a liderar o campeonato com 28 pontos de vantagem. Daí para Castelo Branco e nova luta entre Araújo e Teodósio, com Araújo a conquistar a segunda vitória da temporada.
Foi uma prova disputadíssima entre mim e o Ricardo. Qualquer um de nós podia ter ganho e se fosse ele também era bem entregue. Mas acho que provas assim também dão mais emoção ao público, a nós. Mas estou muito contente com a vitória e eu acho que esta vitória também motiva mais para o campeonato e mantém o campeonato ainda mais em aberto. Já a época ia a meio, quando os pilotos rumaram à Madeira. Sem surpresas, Alexandre Camacho voltou a vencer em casa, mas foi Magalhães quem levou a melhor nas contas do CPR. Agradecer à equipa que fez um esforço enorme para me poder colocar nas minhas mãos um carro competitivo no Rally Vinho da Madeira. E nós também estivemos bem, fizemos o nosso trabalho e conseguimos uma vitória que é muito importante para as contas do campeonato. José Pedro Fontes terminou na segunda posição, já a dar mostras de que estava disposto a lutar pela liderança e assim fez em Terras da Bobreira. Entrou decidido a vencer, tirou partido do conhecimento que tinha dos troços e subiu ao lugar mais alto do pódio. Tem sido uma época difícil para nós. A vitória fugiu-nos por muito pouco em Mortágua, quando faltava muito pouco, um erro meu. Não temos tido rallies fáceis por diversas razões. Isto é uma vitória especial, primeiro porque também é a primeira vitória da Inês depois do acidente, e é o trabalho e é uma vitória especial porque nunca deixamos de acreditar e trabalhamos bastante, e acho que é um justo prémio para toda a equipa, para todos os patrocinadores. Seguiu-se Bruno Magalhães e João Barros, acabado de regressar ao campeonato. E com tantos vencedores diferentes, o oitavo assalto do calendário no Vidreiro tinha ainda tudo em aberto. E novamente, José Pedro Fontes a conquistar a segunda vitória da época, depois de bater Ricardo Teodósio por uns escassos 6 décimos de segundo. Foi de facto uma vitória muito renhida. Acho que dos três seria qualquer um justo vencedor. Principalmente o Ricardo, tendo em conta a semana que passou, as condicionantes que tinha. Foi renhido, tivemos que dar o máximo e mantemos a esperança e acreditar até ao final. Vamos para o Algarve, vamos tentar ganhar o rally. Com Fontes na luta pelo título, estavam agora Ricardo Teodósio, Armindo Araújo e Bruno Magalhães, que chegavam à última prova do ano, no Algarve, com a hipótese de conquistar o título nacional. Assim, Bruno Magalhães foi o primeiro entre os pilotos do rally, mas foi Ricardo Teodósio quem levou para casa o título de campeão. Numa corrida cautelosa, o piloto precisava apenas do segundo lugar para se sagrar campeão. E assim foi, uma vitória com sabor especial, conquistada em casa. Não tivemos que andar a 100%, porque também sabíamos que o nosso resultado que estávamos chegava e gerimos o andamento, não havia necessidade de nós estarmos a correr riscos e estragar a nossa festa, a festa que nós fizemos hoje, não havia necessidade de estragar nada. Este ano foi um ano de muito trabalho, de sacrifício, entre aspas, de nós dois, também da equipa e todo o pessoal que nos acompanha, a equipa em si, ao fim e ao cabo. O terceiro lugar do pódio no Rally Casinos do Algarve foi ocupado pelo madeirense Alexandre Camacho. O Campeonato de Portugal de Rallys fechou em festa no Algarve, numa das épocas mais competitivas de sempre. O regresso está já marcado para fevereiro em Faf.